cara, pra ter acabado já. O jogo tá comendo o nosso cu, velho. Vai sobrar um cavaleiro da frente porque é o do último ovo, tá andando ali, ó. Olha que bateu. Ele tá lentão, velho. Demorou pra caralho pra abrir o peixe, tu viu? Vamos tentar essa, se der B.O. Uhum. Tem alguns aqui ainda. Tá bom, gerou bastante, ó. Dói pra caramba. Nossa! Caralho! Tu viu isso? Eu fui arremessado lá atrás, velho. Não sei se foi que me bateu. Aí, ó. Entrei. Vai bater. Depois eu vou pra cima dele. Morreu. Especial rapidão aqui porque eu preciso especial. Aí foi. O ogro foi, agora falta o último cavaleiro que é o meu. Ó, o meu cavaleiro tá ali, o meu. Aí, fazer ordem.
Eita, não bateu nenhum aqui, rapaz, tô abusado. Vou cuidar aqui na esquerda. Bateu. Ó. Morreu. Parou para não bugar. Eu vi uns engrama roxo lá. Vai. Os caras subiu. Eu subi. Chegou. Só o cavaleiro que sai da esquerda. Olha que bateu. Novo, espera, puxa pro meio e espera pra fazer os olhos daquela história lá. É. Nossa, cavaco é bom, homem. Ixi, eu tava dançando. Eu ainda falei. Pego da esquerda, vamos lá. Pô, tô me batendo aqui, ó. Da esquerda aqui eu tô pegando tudo. Entrei voando já. Galera, sensacional. Vamos lá que é a última leva. Subir. Uma garrafa.
Então é o Ventura, que só já morreu também. Olha que bateu, olha que bateu. Tá, primeiro limpa, primeiro limpa, primeiro limpa. Limpa atrás. Partiu. Não vai não, entra aí. Boa, galera, é isso aí. Agora é lá na frente. Isso aí, galera. Boa pra caralho. Vou dar uma dançadinha aqui, ó. Aê! Desafio completado, a porra da nave veio, não tem mais nada pra fazer nesse jogo. Ó, um. Nossa, deixa eu ver que eu tenho que quebrar umas coisas aqui pra... Eu peguei um capacete 320 que restaura a vida quando pega orbe, sensacional. Deixa eu ver o que, ele me deu. Disciplina e força. Oh, eu peguei um torso 314. O que que vem nesse torso? Foda que é 314 sem munição especial, né? Mas tudo bem.